Apresentando Detona Ralph. Olá, o meu nome é Ralph e eu sou um vilão. E na verdade eu sou o vilão do jogo chamado Concerta Félix Jr. Sim, o Concerta Félix Jr., que é meu jogo, junto com o Concerta Félix, onde eu sou um detonador. Eu detono as coisas profissionalmente. Eu junto com o meu bordão aqui, eu vou detonar! E às vezes o Concerta Félix Jr., né? O Félix, que é o mocinho, ele fala: eu conserto! Ele sempre faz um ótimo trabalho consertando as janelas e os. E as portas do hotel, enquanto eu continuo detonando. E daí, quando o Félix faz um bom trabalho, ele ganha uma medalha. Enquanto eu vou lá pra minha lama sendo jogado e torturado, e eu vou pro meu canto que é no lixão. E olha só, eu vou admitir, parece que eu já tô cansado de ser o meu vilão. Até porque eu faço isso há 30 anos e eu já vi muitos jogos de fliperama e de arcade sendo desaparecendo há 30 anos atrás. Ah, olha, Ralph, me desculpa, mas você ainda precisa continuar o vilão do seu jogo, o Concerta Félix Jr. E aliás, feliz aniversário do seu jogo, hein, Ralph? Obrigado, fantasma do Pac-Man laranja, né? Se eu não me engano. E olha só, nós vamos encerrar com a lema do nosso vilão aqui, ó. Sou mal e isso é bom. Nunca serei bom e isso não é mal. E não quero ser ninguém além de mim. Ó, lembra bonito, né? Bom, tá na hora de comemorar o aniversário do meu jogo. Sou eu, o Félix, o protagonista do nosso jogo chamado Concerta Félix Jr. E tô feliz, pois é o 30º aniversário do nosso jogo. Sim, o Concerta Félix Jr., onde eu conserto os prédios e as janelas dos prédios com esse martelinho aí dourado que eu tenho na minha mão, hein? Ah, eu aposto que o Mario atrasado, né? Como sempre. Oh? Ah, oi, Ralph, tudo bem? Ah, oi, Félix, tudo bem? E você? Ah, também. E fiquei sabendo que é o nosso 30º aniversário no nosso jogo, sabe? O Concerta Félix Jr., Fixe Félix. É, pois é, eu não celebro muito aniversários. Ah, é apenas uma data comemorativa. Tipo, tem os enfeites, as decorações, os balões, o bolo. Eu nunca provei muito os bolos, tá ligado? Olha só, escuta aqui, Detona Ralph. Você é só um vilão que detona o prédio, sabe por quê? Porque o Félix tem que estar aqui, lá em cima do prédio, né? Como o bolo que a mulher fez pra gente. E porque ele quer sim ganhar uma medalha. E você não. Ah, é? Eu posso ser um mocinho sim. Eu posso ganhar uma medalha. Ah, é? Então, se você quiser ganhar, se redime, entendeu? Ah. Tá bom, Diri. Então eu vou ganhar uma medalha muito mais brilhante do que nesse jogo aí ridículo. E boa noite. Obrigado pela festa e pelo bolo. Tá, eu estive pensando aqui, como é que eu vou ganhar uma medalha além do meu jogo com Certa Félix Jr.? Ah, já sei. Eu vou lá ganhar uma medalha aí em um jogo chamado Missão de Herói, que é tipo uma espécie de Metroid, só que nessa história mesmo, né? Então eu vou lá pegar uma armadura de outra pessoa aí e também. Ah, você sabe, né? Sou eu, a protagonista mulher do jogo Missão de Herói. E recrutas, sejam bem-vindos ao Missão de Herói. Nós somos a última esperança da humanidade. Nossa missão? Destruir todos os incetrônicos. E é hora de deixar as suas mães orgulhosas. Ah, eu amo a minha mãe. Então, recrutas, hora do show. Ih, a cobra vai fumar. Estratônico por toda parte. Game over. Ah, mas mesmo assim eu consigo subir nesse prédio aí. Eu conserto. Ralph, a letra de ficha. Começou. Eu conserto. Ué, cadê o Ralph? Ralph? Ralph! Ralph! Ai, não! Cadê ele? Onde é que ele veio parar? Ai, nossa, algum dia ele vai virar o Turbo. E você sabe o que que é isso, né? Mas eu vou contar no futuro. É melhor eu procurar ele. Nossa, prédio bem louco! Tudo bem, até que foi fácil. Oh, olha essa medalha brilhante! E até uns soldados virtuais estão me elogiando! Ai, que maravilha! Ah, olha só, agora sim eu vou ser um mocinho!
Acho que eu pisei em alguma coisa. Incetrônicozinho! Ai! Ai, socorro! Ah, você aí. Quem é você, hein, tampinha? Ah, eu sou o Conserta Félix Júnior, do meu jogo chamado Conserta Félix Júnior. Oh, olha só o seu cabelo, a sua pele e os seus olhos. Tão bonito, hein, moça? Ah, pelo menos obrigado por seus elogios meio clichê, tá bom? Ah, o que que foi isso? Ralph, incetrônico? Aquele incetrônico sumiu? Sayonara, idiota! Espera aí, onde é que eu tô? Corrida doce? Ah, vá, me poupe. É aquele jogo de corrida com bala, com doce, com chocolate. Ai, eu tenho que sair daqui. O quê? Cadê minha medalha? Minha medalha? Ai, não, minha medalha! Ai, merda, merda! Minha medalha! Eu tenho que pegar ela! Ai, Ah, oi, moço! Oi! Qual é o seu nome? Oi, Pirralha, eu sou o Ralph e Detona Ralph. E você? Eu sou a Vanellope, Vanellope von Schwitz. E é que eu moro no meu jogo chamado Corrida Doce. Corrida Doce? Por acaso eu posso mencionar que você é meio chata, né? E o seu jogo é meio que infantil, com essas balas, com esses doces aí. Então, o que que você tá fazendo aqui? Ah, é que eu preciso pegar a minha medalha. Uma medalha? Parece uma moeda de ouro. Eu vou pegar! Não, não, eu vou pegar! Não, não, não! É tarde demais, bobão! Peguei! Não, desculpa! É que eu preciso pegar essa medalha aí pra você ser um mocinho! Ah, desculpa, Ralph, né? Pois agora ele é meu! Então, adiós, otário! Aí, ó, eu vou te pegar, hein? Eu vou te pegar! Faixa dupla! Tá anunciando os novos corredores da Corrida Doce! Lá vou eu! Vai! Vanellope, von Schwitz, tô na corrida! Ei, você, menina, o quê? Você deve ser o Bug, né? Mais conhecido como o Bug, e você não pode entrar na corrida, então você vem comigo. Ah, não, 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 por favor, por favor! Ah, você, devolve a minha medalha agora, sua pivete! Socorro, socorro! Ai, vem cá, vem cá! Tchau, bobão, bobão verde! Ei, você, volta aqui, volta aqui! Quem é você? Você destruiu a Corrida Doce, quase toda a Corrida Doce. Ah, por favor. Ah, não, não. Ai, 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 ai. Sou eu, o Rei Doce. O Rei da Corrida Doce. Entendeu o trocadilho? Olha só, vamos ver com quem está se lindando. Hã? O quê? Detona Ralph? É, sim, o Detona Ralph. E eu tô preso aí nesse cupcake gigante, nojento aí. E agora, o que que tá acontecendo aqui? Olha só, você vai parar no Corrida Doce. E olha só, e o porquê disso? Ah, desculpa, cara de bexiga. É que eu preciso pegar a minha medalha, sabe? Aquela medalha que eu ganhei lá no Missão de Herói. Ah, entendi. Mas olha só, os vilões não ganham medalhas. É, ao contrário de eu, porque eu preciso virar um mocinho bem rapidão. Igual o meu parça aí, o Conserta Félix. Peraí, deixa eu ver se eu entendi, Detona Ralph. Aquele bug aí, aquela menina barra bug, aí usou a sua medalha do Missão de Herói pra poder ir na corrida como pagamento. O quê? Ela o quê? Eu preciso dela de volta. Ah, desculpa, Detona Ralph, mas você precisa lidar com isso, porque é tarde demais. Então, foi um enorme desprazer, hein, Detona Ralph. Galera, bora acabar com esse filho da mãe, hein? Ah, Vanellope, é tão você por construir o seu carrinho de corrida, mas vai ter que desistir dela, né? Da corrida doce. Ah, vá, Tafta Caramelo, vai ser legal. Eu só tenho pixelesia, eu não sou um bug de verdade. Ah, tá. E mas olha só, bugs não correm. Então sabe o que eu vou fazer? Vamos, meninas. Pá, pá, pá. Não, meu carro de corrida. Pá, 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 pá. Ei, deixa ele em paz. Olha, isso é pra você aprender a nunca machucar essa menina aí, ó. Vá! Olha só, hein? Você me salvou daquelas crianças malcriadas que destruíram meu carro de corrida. Meu, muito fofinho. E curtindo o chilique, hein, bebezão? Ah, para com isso, meu pirralho. Eu não sou bebezão. E olha só, vamos fazer um trato? Você quer a medalha, né? E eu quero correr na corrida doce. Então, bora fazer um trato? Qual trato? Olha só, eu ganho a corrida e você pega a medalha e daí você sai daqui. Então, o que que você acha? Ah, desculpa, mas não somos amigos. Ah, vai, por favor, meu camarada, lindinho da mamãe. Ah, é bom você vencer, tá? Trato fechado. Trato fechado.
Tá bem, fala, Tampinha. O quem é esse tal de eu vou detonar que eu nunca ouvi falar? Ah, tá bom, tá bom. Ele é o meu amigo, né? Na verdade, ele é o vilão que detona profissionalmente no nosso jogo com o Certa Félix Jr. E sabe, ele tava meio ontem à noite muito tudo esquisito por causa dos bolos e das medalhas. Você sabe, a menos que ele possa virar turbo. Virar turbo? Ah, quem é esse tal de virar turbo? Bom, eu vou explicar. Antigamente, existia um jogo muito popular, antigamente lá nos fliperamas, quando o fliperama lançou, chamado Turbo Time, que é um jogo de corrida. Mas, como tudo na vida, aos poucos o jogo foi perdendo a popularidade. E o problema é que o protagonista do jogo Turbo Time era tão vaidoso e ciumento que ele começou a invadir os jogos dos outros personagens para tentar voltar a ser o centro das atenções. Até porque ele adora chamar atenção. Mas fez alguns jogos bugarem e serem desligados e terem manutenção para sempre. É, história meio assustadora e sombria. Enfim, vamos continuar a procurar esse tal de Tetona aí, tá bom? Tá bom. Beleza, Ralph. Pra poder eu ganhar na corrida doce, a gente precisa fazer um carro de corrida muito caseiro e muito fácil de fazer. Olha só, eu não faço coisas, eu só quebro, até porque eu sou um detonador. Um detonador profissional. Ah, por favor, a gente fez um trato. Ai, tá bom. Caguei tudo. Ai. Ah, olha, eu não tá tão feio. Eu adorei. Amor, olha só, eu não se importo que isso aí tá tão feio assim. Ah, sério mesmo? Olha só, eu adorei. Eu adoro o jeito que você faz, hein? Ah, pelo menos você gostou, né? Agora eu tenho um carro de verdade. Parada aí, Bug. Oh, e o Detona Ralph, né? Tá, mesmo assim. Peguem eles. Ai, Vanebla, é o rei doce. Vamos correndo aqui. Desculpa, é que eu não sei dirigir um carro de verdade. Você sabe, né? Dirigir um carro de verdade não é muito forte. Ah, qual é? Show. Beleza, um lugar limpo, aquele é o rei doce e os policiais não vão achar. E olha só, deixa eu adivinhar, Vanellope, você não sabe dirigir um carro de verdade? Desculpa, mas eu não sei não. Ai, beleza, eu nunca vou recuperar minha medalha e eu nunca vou sair daqui. A menos que eu possa te ensinar a dirigir, né, com o seu carro de corrida novo. O que você acha? Hã? Dirigir um carro de... quer dizer, ensinar eu dirigir um carro de corrida? Que insano! É, pois é, deixa eu fazer umas pistas aí. Tá. Agora é assim, hein? Então vamos nessa. Vrum, vrum, vrum. Vrum. Tá mandando bem, piária. E aí, como eu fui? Dá pra poder ganhar a corrida doce? Bom, deixa eu adivinhar. Acho que sim. Sim, eu vou ganhar. Ah, olha só, hein? Eu deixei a Vanellope muito orgulhosa só porque ela vai participar da corrida. Crianças. Ah, Ralph! Olha só, eu preciso conversar com você. Ah, não. É aquele cara de bexiga. Não é da sua conta. Ah, vai, por favor, me escuta. Ah, o que você quer? Olha, primeiramente, eu quero te dar isso daqui. O quê? Aquela medalha do Missão de Herói? Como você pegou ela? Ah, Ralph, é uma longa história. Infelizmente, a Vanellope não pode participar da corrida. Ué, como assim? Olha só, a gente, você sabe que a Vanellope é considerada um bug no nosso jogo, o Corrida Doce. E ela fica tiltando até ser selecionada como um avatar durante a Corrida Doce. E daí eles vão pensar que o jogo, esse voto pode estar quebrado. E nós seremos desligados pra sempre. E os meus súditos ficarão sem lugar. Mas haverá um que não poderá sair, pois a Vanellope é um bug. E quando a tomada for puxada, ela vai acabar morrendo pra sempre. Ai, não. Ah, você tem razão, Rei Doce. E aí, Ralph, pronta pra eu ir na corrida doce, hein? Com o meu novo carro de corrida muito fofinho? Ah, sim, mas antes eu preciso fazer uma conversa instante com você. Ah, sim, hein? Você pode falar qualquer coisa. Tá, mas essa aí é diferente, mas prometo que não vai ficar brava? Ah, prometo. Olha, o que eu quero dizer é que você não pode correr na corrida doce. Hã? O quê? Ralph, que história é essa? Espera um pouco. Onde você achou isso? Ai, tá bom. Eu tenho que ser direto com você. Eu falei com o Rei Doce. Rei Doce? Você me traiu. Não. Você não entende. Não, eu já entendi tudo. Seu traidor. Seu rato. Seu merda. Eu tenho que correr sozinha. Ah, não. Você não vai. Porque eu vou ter que tomar uma decisão drástica. Ralph, o que você tá fazendo? Não. Não. Ah! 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 Ah!
Ai, não, não. Não, meu cão, você mesmo não vi, não. Olá, olá, por favor, alguém me deixa eu sair daqui, por favor. Fênix, Ralph, nossa, eu tô tão feliz de te ver, cara. Mas pera aí, não, eu não tô infeliz com você de ver. Ah, é? Não tá feliz de ver comigo, hein? Tá bom, mas a menos que você possa consertar esse carrinho aqui. Ah, desculpa, mas eu não conserto, sabe por quê? Porque eu tô tão pistola com você. Eu estava procurando você que nem um louco. Daí eu conheci a maior garota mais bela do mundo. Mas daí ela me expulsou. E daí eu fui pra prisão. Ah, tá. Eu sei como se sente, hein, Félix. Eu sei que não quer aceitar a minha desculpa. Mas olha só. Este carro aí é a única esperança de uma garota. E eu quero que você conserta. Então prometo que eu não quero mais ser um mocinho, tá bom? Ah, promete? Sim, eu prometo. Ah, é? Então... vou consertar esse carro. Tadim! Ah, e agora, o que eu fiz pra merecer isso? Tum! Tum! O que foi isso? Tum! Ah? Hã? Ralph? É, sim, eu já sei. Eu sou um idiota. E um manezão. E um fracassado. E um miolo mole? Mais miolo mole do que nunca. Ah, beleza. Vroom. Beleza, Vanellope, a corrida já começou, então você não precisa ganhar. É só cruzar a linha de chegada pra poder ser uma corredora verdadeira. Agora é pra valer. É, eu não preciso ser uma vencedora, Ralph. Eu já sou uma verdadeira corredora. E vou ganhar. Agora é pra valer. Vroom, yeeha! Uhul, vroom, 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 vroom. Ah, beleza, pirralha, você vai conseguir. Só assim você vai conseguir cruzar a linha de chegada. Ai, au! Ai, minha bochecha. Checha, tá felizinho, hein, imundo? O jogo vai pro céu e pro beleléu, e a culpa é sua! E ah, sabe por quê? Porque o incetrônico se multiplicou! Ah, vai, para! Que história é essa, hein, mulher? Ah, é? Quer apostar, é? Vamos! Ai, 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 ai. Ah, Ralph, olha! É ele, o Turbo! Ah, o quê? Não brinca! Ué, ué, mas quem é você? Eu sou o Turbo, o melhor piloto de toda a história. E não tem nada pra que atrapalhe meu trabalho com você e aquele javali baforento tirar ele de mim. Turbotástico! Ah, tá bem, mantenha o controle e chega de tilt e tilt! Consegui! Ai, Vanellope, vamos sair daqui. Ralph, o que tá rolando aí? Tá sabendo não, Vanellope, pirralha? Os incetrônicos que estão atacando o seu jogo. A gente tem que sair daqui, se protejam. Ah, mas Ralph, eu falei, eu não posso sair do jogo. Oh, mas tem que tentar. Ai, desculpa, é tarde demais. Ralph, Vanellope e Félix, já os incetrônicos vão atacar esse jogo e esse jogo vai pro beleléu. E a culpa é do Ralph. E a gente nem acendeu o farol. O quê? O farol? Ah, sim, o farol. O farol pode impedir os incetrônicos. Então eu vou lá detonar umas coisas. Vejo vocês na linha de chegada. Fium! Oh, yeah. Ai, tá, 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 vamos lá, mais um, tá, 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 vamos lá, e pá, tum, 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 bem-vindo à última fase, Turbo, olha só pra você, Detona Ralph, eu sou o mais poderoso vírus de fliperama, eu posso invadir qualquer jogo e eu posso bugar qualquer outro jogo, mas é melhor te destruir, Detona Ralph, e além desse farol aí inútil, então vem cá, tampinha. Ah, é? Então... sou mal e isso é bom. E nunca serei bom e isso não é mal. E não quero ser ninguém além de mim. Ei, mas o que é isso, hein, meus incitrônicos? O que tá acontecendo? Ai, meus olhos. Olha o farol. Não, não. É assim, eu vou no farol. Eu no farol. Ah, olha só que surpresa, hein, galera. Vocês conseguiram. O turbo finalmente já era. E olha só. Tum, tum, tum. A linha de chegada tá toda consertada. Ei, Vanellope, tá pronta? Pronta. Xum. Ah, olha só. Eu tô virando uma princesa. Xum. Não acredito, Vanellope. Você é uma princesa da corrida doce. Na verdade, não. Só é eu mesmo. Ai, me desculpa por ter sido agressiva com você. Ah, tá bom. Mas olha só. Tudo quem foi mal comigo e quero que você e que todos vocês estejam... executados. O quê? Não! Não, não,
Não, não, relaxa, tô zoando. Ah, já vai passar. Ah, e olha só, apenas adivinha. Eu estou feliz em dizer pela primeira vez que eu posso viver o jogo em cada momento. Até porque eu estou sendo um vilão muito elogiado, ou seja, um detonador profissional muito elogiado. Até porque eu não preciso ser um mocinho e sempre vou ser o vilão, mas de uma maneira boa. E sabe por quê? Porque agora eu tenho uma amiga chamada Vanellope e eu consigo ver ela correndo quando os gentilandes vão me erguer. E toda vez que se aquela pirralha gosta de mim, é porque eu sou um vilão muito bom, e também um detonador bom, então como eu não posso ser tão mal assim? Então, sabe de uma coisa? Eu vou detonar!